Olá, pessoal, tudo bem? Vamos fazer esses porta-calçados, né? Você pode usar também para colocar biquíni que tá meio úmido, alguma coisa meio úmido dentro da sua mala. Aqui a ideia é colocar chinelo mesmo, dividir separada a mala. Aproveitando que estamos nessa época que já está indo para o lado das férias de inverno. É uma coisa que você vai sempre vender o ano todo. Então vamos ao passo a passo? Então vamos aos materiais. Então você vai precisar de dois cortes aqui. Eu vou usar o tecido como se ele fosse viés. Você pode usar viés também. Tem 6 por 26, dois cortes. E aqui eu tenho dois cortes também de 6 por 37 centímetros. E o corte do tecido principal, ele tem 37 centímetros por 50. Aí eu vou utilizar esse plástico, que ele é mais grossinho, e esses grampinhos. Eu optei pelo plástico, que eu acho que fica melhor. Primeiro a gente vai então pegar todos os cortes de tecido e fazer como se fosse viés. Nós vamos dobrar ao meio e levar os pontos, as pontas, né, ao meio também. Vou levar o ferro então para fazer essa parte. Aí eu já volto para a gente começar a montar a peça. Ó, fiz os quatro cortes como se fossem viés, né? Aí os dois menores a gente vai reservar. Vamos começar com os dois maiores de 37 centímetros. Vou aplicar, ó, cada um em uma ponta, né? Vou colocar ali para dar acabamento, né? Se você optar pelo viés, é a mesma coisa. Lembrando que aqui no canal a gente já tem algumas ideias, né, para você fazer um kit de férias, né, para oferecer aos seus clientes, necessaire, tudo para organizar a sua mala de viagem aí, para você, para suas clientes. Eu vou deixar linkado aqui em cima a playlist completa. E agora, nos próximos sábados, teremos todas as ideias assim, para organizar a sua mala. Ó, agora eu venho e passo uma costura aqui. Ó, como ficou. Dos dois lados, né? É um passo a passo super simples, é isso. Ótimo para quem tá iniciando. E agora a gente vai montar. Aqui eu montei mais ou menos no olhômetro, ó. Deixei uma parte aqui na parte de baixo, né? O importante é ela tá dobrada retinha. Até você pode colocar um desses grampinhos, né, para segurar certinho. E agora eu venho com a partezinha de cima ali. E vou arrumar ali. Eu vou deixar o viés por baixo. O viés da parte de baixo ele nem aparece, ó. Só aparece aqui o viés dessa parte de cima. Vou ultrapassar ali o da parte de baixo, né? E vou colocar o de cima. Eles ficam lado a lado, eles não se encostam, tá? Aí aqui na parte de cima também vou colocar os grampinhos, só para não ficar mexendo, né? Até a gente montar ali dos ladinhos. E como eu tô fazendo com plástico, eu já vou colocar direto o viés. Não vou passar uma costura de segurança, porque com plástico é ruim de colocar na máquina, né? Mas se você estiver fazendo com outro material e preferir, pode fazer também. Ó, aí eu vou dobrar uma pontinha. E vou colocar e vou ali na minha peça.
Vou dobrar menos de 1 centímetro, assim, né? Pra não ter perigo de faltar depois ali seu viés lá na parte de baixo. É um passo a passo ótimo, que não tem botão, não tem zíper. É super fácil aí pra quem tá iniciando. Pode fazer de diferentes tamanhos também. Pode fazer um pouquinho menor, tipo, pra colocar um biquíni só, né? Também fica legal. Aí eu vou colocar meus grampinhos ali para segurar. Ó, na parte de baixo também dou aquela dobradinha, né, pra dar acabamento, senão vai ficar, a parte que desvia vai ficar aparecendo. Vou dobrar ali e vou colocar mais um grampinho. Essa é a parte mais delicada, né? Mas com calma você consegue fazer ali. E agora a gente vai fazer a mesma coisa do outro lado. É a mesma coisa, dobrar ali, colocar no na peça, né? E colocar os grampinhos. E agora é só passar a costura dos dois lados. Olha só como ficou aqui, passadas as costuras. E já está pronta a peça. Eu não disse que era bem fácil? Então você pode adaptar também os tamanhos, pode fazer para maior, né? Para colocar mais sapatos. Esse aqui até cabe mais um chinelinho. Ou menor para colocar peças de roupa, biquíni, separar tudo dentro da sua mala, deixar tudo organizadinho. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal e também toque o sininho para não perder os próximos vídeos. Nos siga nas redes sociais. Até a próxima. Tchau!